E por falar em Câmara, gente, a Câmara Municipal aqui de Três Lagoas aprovou a Lei de Diretrizes Orçamentária em primeira votação e sem nenhuma emenda. Nesta terça-feira, a Câmara Municipal de Três Lagoas realizou sessão ordinária com pauta exclusiva, como manda o regimento interno, para análise do projeto de lei de número 70, que institui a Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, para 2023. A LDO foi aprovada sem nenhuma emenda, como explica o líder do prefeito na Câmara, o vereador Antônio Empico Júnior, o Tonhão. A LDO chegou aqui na Câmara no tempo certo, foi devidamente publicada, né? Foi encaminhada para os vereadores. O vereador Paulo Verão apresentou 12 emendas, mas nenhum outro vereador se manifestou. Durante esse período, as emendas também foram publicadas, foram levadas ao conhecimento de todos os vereadores. E aí eu, enquanto líder da administração, pude estudar, né, junto com a equipe técnica da prefeitura e do meu gabinete. E aí hoje, a gente, depois de ter debatido, inclusive, com todos os vereadores da base, chegamos num consenso e esclarecemos que todas essas emendas deveriam ser derrubadas, né? O vereador tem o direito de propor isso. Teve duas situações que ele quis mudar a verba, né, o crédito, a abertura de crédito suplementar especial de 30 para 5, ou seja, engessando de certa forma a municipalidade, que foi derrubada, e o restante já são medidas que estão implantadas em Três Lagoas ou que já estão formalizadas. Então a gente não viu objetivo nenhum dessas emendas, e outras também que eram ilegais, não tinham nem como a gente aprovar. Em virtude disso, a LDO foi aprovada hoje, no primeiro turno, né, por 13 votos a 3, o presidente não votou, e na semana que vem a gente vai votar em segundo turno a LDO, como preconiza a legislação. A sessão da votação para a LDO foi marcada por troca de acusações entre a oposição e a situação, diante das emendas da oposição não aprovadas. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, até porque tudo precisa da autorização legislativa. O vereador pode propor a emenda, como a gente pode discordar da emenda do vereador. Então a gente vê que a prefeitura está fazendo uma administração boa, a população entende isso, e a maioria dos vereadores, aqui é um parlamento, é a democracia, a gente está caminhando para o rumo certo e vamos dar continuidade para isso. Uma das emendas apresentadas que foi derrubada é que diz respeito ao SAMU. Na verdade, a emenda dele acrescia um parágrafo no artigo lá, dizendo que assim, frota adequada para o SAMU. E ele disse que a frota nossa estava sucateada. E eu peguei os dados e nós temos 3 viaturas em funcionamento. Evidente que às vezes precisa de uma manutenção, mas nós temos 3. Quem é o responsável pela reposição da frota? É o Ministério da Saúde. A Prefeitura comprou mais 2 viaturas básicas e o Governo do Estado acabou de passar mais uma viatura avançada no valor de R$350 mil. Ou seja, nós vamos estar em breve com viaturas 0 quilômetro, e as que estão aí estão funcionando, e a mais, inclusive, do que a própria legislação que regulamenta o SAMU preconiza. Outra emenda que também não passou é em relação ao plano de saúde para os servidores do Legislativo. O assunto também gerou muita discussão na Câmara. Ele também apresentou de uma forma descabida a questão do plano de saúde para os servidores do Poder Legislativo Municipal. E aí eu trouxe ao conhecimento dele e de todos lá que nós temos já no nosso plano de cargos e carreiras dos servidores do Poder Legislativo a autorização para a implantação do plano de saúde para os servidores da Câmara, da mesma forma que em 2021 já foi feito um convênio da Prefeitura com a CACEMES e autorizou, inclusive, nesse convênio a questão dos vereadores do Poder Legislativo, que o vereador não pode ter esse plano de saúde, é uma alíquota que vai ser descontada, e agora o presidente, independente de LDO, de LOA, que é a lei orçamentária, vai colocar em prática e ver quais os servidores e assessores que terão interesse, como a Prefeitura também tem essa questão do plano de saúde. A LDO estabelece diretrizes para a confecção da lei orçamentária anual, dispõe sobre as metas e prioridades da administração municipal e orienta na elaboração dos orçamentos fiscal e da seguridade social, fixa os limites para a elaboração da proposta orçamentária do Poder Legislativo e trata ainda da legislação tributária, das despesas de pessoal
pessoal e encargos sociais e precatórios judiciais. Além disso, prevê ainda o endividamento público, as metas e prioridades para o orçamento, os limites constitucionais e os critérios e formas de limitação de empenhos. Por exigência legal, a LDO deve ser apreciada em duas votações específicas. Esta foi a primeira votação. Então esse é o primeiro passo que tem que ser cumprido. A gente votou no passado o plano plurianual, que tem 4 anos. Agora votamos a LDO e no segundo semestre agora vem a lei orçamentária anual.